Vamos ver quais são os números que tem neste relógio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Viram aí um relógio de ponteiro? Mas não se esqueça, o ponteiro pequeno marca a hora e o ponteiro grande marca os minutos. Recapitulando, o ponteiro pequeno marca a hora e o ponteiro grande marca os minutos. Não se esqueçam. Observe os relógios a seguir. Neste, o ponteiro menor aponta para o 3 e o ponteiro maior aponta para o 12. Então, são 3 horas. Neste, o ponteiro menor aponta para o 10 e o ponteiro maior aponta para o 12. Então, são 10 horas. Então, qual a hora nesse relógio? Uma hora. Por quê? O ponteiro grande está no 12, está marcando os minutos. Já o ponteiro pequeno está no número 1, está marcando a hora. Então vamos ver se vocês aprenderam. O ponteiro grande está no 12 e o ponteiro pequeno está no 3. Que horas são? São 3 horas, isso mesmo. Fácil, não é? Mas me diga uma coisa. Neste relógio, o ponteiro menor está apontando para o 2 e o maior para o 12. Então, são... Isso mesmo, 2 horas. Mas me diga uma coisa. E se o ponteiro menor está entre 2 e 3 e o maior está apontando para o 6, que horas são? Isso mesmo, 2 horas e meia. Toda vez que o ponteiro grande estiver apontado para o 6, significa que é meia hora.